rapaz, já cheguei aqui, já me chamaram, hein? Vamos entrar lá pra carregar. Bora pro sul. Bora pra Erechim. Agora não sei se eu vou pela 116 ou vou pela 101 até Paiócia e subo por Lages. Vou decidir amanhã. Alguém sabe que se aquela BR lá já tá desbloqueada lá no sul, lá a 116? Esperar o cara pesar o dele lá, aquela 608 lá. Hoje é dia 19 de setembro de 2014, são 13 horas e 49 minutos. Aí eu dou valor, hein? O cara monta uma empresa, tem que botar uma balança grande assim, ó. Pra pesar bitrem, pesar rodotrem. Você não ficar desengatando, engatando carreta pra entrar com a carreta. E tem espaço de mobilidade dentro para veículos grandes. Tem que ser assim, ó. Balança grande. As pistas dentro da fábrica tem que ser boa para você manobrar um bitrem, um rodotrem. Não precisa você ficar desengatando. Tecnologia. Você chega aqui, passa esse cartãozinho aqui, ó. Pra abrir a cancela. Virou. Ó, a balança é bem grandona. Você entra aqui, aguarda a pesagem. Não precisa descer do caminhão. Aí a segurança lá, a portaria pesa o veículo. Assim que tiver pesado, ele libera a cancela. Calor, hein? 36 graus. Se não tiver mais, com a sensação térmica de 41. Aí, liberou a cancela. Vai embora. Estamos aqui na AGC, a fábrica de vidro. Velocidade de 20 por hora dentro da fábrica. Pedestre. Qualquer lugar que tenha preferência, você tem que parar o caminhão. Vamos dar a volta por trás da fábrica aqui. Aqui é uma cidade de grande, uma logística bem fantástica aqui. Envolve muita coisa, né? Muito produto, muita mão de obra, maquinário. Essas coisas amarelas aí é de ponte, aquelas pontes para carregar. Gente nova, e vão instalar em algum desses barracões novos aí pra poder fazer o carregamento. Aqui vem muito produto, barrilha. Barrilha é um produto extraído do sal marinho, que é utilizado para a fabricação de vidro. Até nos meados do século 17, esse produto ele era tirado das cinzas de árvores, só que depois com essas leis de desmatamento aí foi proibido, e o rei Luiz da França, ele deu um prêmio aí de 2.400 libras para quem achasse o meio de tirar esse produto, a barrilha, do sal marinho. Deixa eu colocar pro lado de lá. Daí teve um pesquisador lá que conseguiu fazer esse produto, extrair esse produto barrilha do fundo do mar, do sal marinho, que é uma matéria-prima usada para a fabricação do vidro.
pessoal da TF, a transportadora Porto Ferreira ali, carrega muito esse produto lá de São Sebastião, do litoral norte, pra cá. É um produto tirado do sal marinho. Aí pessoal, encostar aqui agora, fazer a abertura do Sider e carregar o produto. Levar essa notinha lá. Beleza? Fica o registro aí, galera.